time to press ahead. Me, Zirel, Minthara, whoever you are, leave. I shall carry out General Form's will alone. Not wanted, not needed. Leave. Here lies Melodia Thorm, beloved wife and mother. E Armiel Tellere Manon here. E Matheus, boa noite. O mapa desenhado à mão mostra a manopla de Shara, emaranhado labiríntico das câmaras e passagens se espalha por níveis múltiplos, com uma estátua enorme de Shara dominando o salão central. Aqui e ali há comentários escritos com caligrafia irregular e angulosa, as notas exploratórias de Baltazar. Há lá intacta terreno de provas, além ruínas, algo presente ali. São os três relatados. Ratos, por que tantos ratos malditos? Looks like there's a temple under this place. And something deadly sealed inside. O que você mandou no disc? Ah, tá, dos mods. Não, beleza, amanhã eu vou estar de home office. Aí eu arrumo aqui pra mim também. Porque eu acho que eu vou tirar uns mods lá e colocar outros, talvez. É, como eu vou estar em casa amanhã, que amanhã é meu aniversário. Aí eu consigo ver essas coisas. Se não tiver trânsito. Uma anotaçãozinha está exprimida entre as margens de um tomo de ritos necromânticos. As ordens do general. Leia 100 livros diferentes uma campanha, gente, viu? Eu li muito livro, velho. Posso até parar de ler, velho. As ordens do general Thorm foram claras. Para encontrar o que está além desse mausoléu, é preciso trilhar todos os passos dele. Ato por ato, do esplendor, a tragédia e a infâmia, nas palavras dele. E aí, Helrin, Agamemnon, boa noite. Meu aniversário é só amanhã, Helrin. Eu tô trampando na Buzz Up, Agamemnon. Alinha Alphaville. But the Great Book of Grudges. Cadê esse trem? Remains full. Por que tá dando isso agora? Sim, suporte. Clássico. Muito obrigado pelo resumo de 37 meses, Helrin. Valeu pelo apoio. Acabou meu lockpick, mano. Ó, na primeira capa. Minha primeira capa nessa gameplay. O portador recebe 8 pontos de vida temporária após conjurar magias em curta distância enquanto está sob ameaça. Vamos ver se eu fico bem de capa. Ah, dá um grau no visual, vai. Vai ser se deu certo quem é Agamemnon. O bagulho tá bom agora, velho. Quer dizer, pra mim tá, parece que deu bom, né? Mas eu vou estar jogando Warhammer, véio, pra ter certeza. A favela local de rico? Mas quem trabalha lá não é rico não, mano. Só quem mora. Pô, calma. Eita, porra. Meu Deus. Gente, ninguém se mexe. Ninguém se mexe. Calma. Apareceu 50 armadilhas de uma vez, velho. Alguém pisou. Prata de mármore. I'll give it a shot. Sossun Elg Oloth. Ah, this was Isabel's resting place before Kethric resurrected her. É da bosta, deixa eu salvar, mano. Assim, o Baldur's Gate eu tô sentindo que ele tá mais rápido. Ele é um jogo que eu jogava aqui. Caralho. Que jogava meio que engasgando. Mas agora... Ih, cara. Meu Deus, tá pisando em tudo. Mas agora tô sentindo uma diferencinha. This place is trapped. Whoever that elf is, he's got an army of Shah worshippers at his command. Esse puzzle tem muito botão pro meu gosto, mano. Looks like that elf lost someone dear to him. Eita, pô. It's moonrise. Or it used to be.
Tá, eu não sei se isso foi. Alguma coisa acertou a gente nessa escuridão aí, mano. Eu não sei se foi a combinação certa ou a combinação errada agora. Enfim, deixa eu explorar o outro lado e depois eu volto aqui. Aqui é onde eu vim. Acho que é pra cá. Bones everywhere. Someone's been engaging in dark rituals here. The ancestors of Kethric Thorm arranged into macabre totems. But why? O esquecimento me escapa nessa escuridão infinita. Baltazar é a fonte do meu único conforto. A ideia de que talvez ela volte para mim. Se o esquecimento pode falhar, que defesa temos contra a morte? Nenhuma. Apenas um mistério. As palavras de Baltazar nunca foram mais promissoras. Mobilizar monstro, trepadeira. É, o bagulho vai ter que resolver naquela sala ali mesmo, viu? Não sei exatamente o que ainda, mas sei lá. E pra quem queria entrar aqui, a Umbrama tá bem quieta. Será que dá pra jogar uma luz solar ali mais uma vez? As trevas tomaram conta ali, velho. A minha massa que emite luz, será que resolve? Se eu achar onde ela tá, quem sabe? Ainda assim é trevas? Good idea, I think. Não foi? This will be fun. Whoever that elf is, he's got an army of sharp worshippers at his command. I spotted a trap. Move with purpose. Deixa eu ir sozinho que vocês pisem tudo. Eu tentei essa aqui e essa aqui, né? Vamos tentar esse aqui primeiro então. Esse ordem que ele fez. Eu acho que faria mais sentido essa ordem aqui. Não também? Aqui ele tá com. Ah não, aqui já tô indo do Lorde, tá aqui atrás. Então, eu acho que primeiro é ele perdeu a esposa. Aí ele foi pra Torre do Luar. E aí depois que o ressuscitado não deu certo, ele criou essa religião inteira aqui. Também não? Deixa eu tirar esse cara aqui, você tá tomando dano mesmo assim, velho. Vai pra lá. Não tem tempo de rest. Vai pra lá que a escuridão eu cuido. Esse duto gera luz? Então. Começa a pensar se eu não tenho que pisar em todos eles. Porque a armadilha só funciona nas trevas. Agora como é que eu tiro do último ponto a escuridão? Ah.
Death won't take me yet. Não. Bom, a escuridão não volta. Então eu tentei esse daqui, esse aqui, esse aqui. Eu tentei esse daqui, esse daqui, esse dali. Eu não tentei esse. Pera aí. Deixa eu fazer pra mim, caraca. Não, não, não. Faz cabeça. É uma coisa bem besta que eu tenho que fazer, mano. Esse daqui. Esse daqui. Aí. Segue a calma, mano. What to do? Breathe deep and move. Mas só terminei aquele puzzle lá e desci no elevador, só aí vocês perderam, nada demais. Tava tão focado no puzzle que nem vi caindo. The gauntlet of Sharp. Before my very eyes. The Dark Lady guided me here. She wanted me to find this place. Pior que ela deu uma queda pelo mesmo horário. Shah, singer of eternal night, protector of the lost and forgotten. Cross from light into darkness. Give your life to the shadows. Cross from light into darkness. Give your life to the shadows. Offer your pain to Shah's embrace. Hear the night song. The answer lies in darkness. A resposta está na escuridão. Shah's warriors must not be fooled. Must not be tricked. Only loss awaits the unworthy. A voice. Is that Shah herself who speaks? Brown, é com você que eu acho, né? Let's try this way. Porra! Repulsed again. But that glowing ring I saw may show the way. A escuridão é o caminho, né? Have a lot on my mind, and well, in it. Hot foot, hot foot. Place is trapped. Need to find a way forward. Cara, como vocês conseguem pisar na armadilha ainda, velho? Eu acho incrível isso. Ai, velho. Ah, tem um caminhozinho pra seguir o negócio, velho. Dá pra ir por aqui, ó. What's next? Labirintozinho escondido. Whatever comes, I'm ready. Assume nothing. Never a dull moment.
Step carefully. There's a trap. Agora não sei se meu chat caiu, porque pra mim vocês não estão falando nada. Enfim. Acho que não caiu, não. Que isso, velho? Tomei tudo de dentro do quê? Frio? Agora tá safe. On my way. Better than nothing. Uma treta resolvida. Watch how you go. There's a trap. Pior que não é pra cá não, acho que era pro outro lado que abriu. Beauty is equal and wealth unseen. Aqui tem cara que vai ter combate. Meu instinto farejador está no máximo. Olha, uma Mantor. Tava lendo sobre esse bicho hoje. Quais as chances? Encoberto por sombras. Não mais. Batendo esse bichinho aí, mano. Só consegui clicar nela. Cara nela. Eu espero que matando ela os fantasmas sumam, né? É, medo é foda. Se você matar, foge do medo. Matou? Sim, não. How much further can I go? What's inside?
Desculpa aí vandalizar o lugar, mas tem que entrar. Olha, um belo de um cogumelo aqui, hein? Não sei se é que você queria que eu viesse, Char, mas cá estou. Feed your bodies and rest your minds. Lady Char needs her warriors strong and ready. Tem uns ratos adorando uma estátua, eu devo ficar preocupado. Esse diário aqui. A caligrafia é apressada com rabiscos tortos. As páginas têm manchas de tinta, o que parece ser manchas de sangue fresco. A senhora Char continua me protegendo, mas fugir é impossível. A fera continua rondando nossos corredores, ainda que os sons de batalha não cheguem mais aos meus ouvidos. Temo que todos os meus irmãos e irmãs tenham morrido tentando defender a manopla sagrada da Canta Sombras. Mas vou esperar. A fera não espreitará por muito tempo, com certeza. Um texto mais curto com a caligrafia ainda mais torta e irregular. A fera continua aqui. Por que ela não vai embora? E por que ela canta? Acabou a comida, preciso manter minhas forças. O último texto é quase ilegível. Senhora, me proteja, por favor. Spoiler, ela não protegeu. Brahma, tem uns caras querendo falar com você ali, velho. Amigos animale. Unworthy. Unworthy to walk among friendly bones. Leave. Calma, de quem você está falando? Talking of you, intruder, invader, unworthy one. These halls are not for you. Então tá, né? Esse rato não é muito de conversar, o outro. We outnumber you. Leave me be. Unworthy of dark cloak. Unworthy of dark fur. Unworthy. That rat's about to bite off more than it can chew. Deixa eu ver o comportamento da criatura, vamos ver. Holds its ground. It almost seems defiant. Isso é apenas um rato, acho mesmo inteligente vir contra mim. We are small, but many. Leave, or see what happens. A rat with delusions of grandeur. A bit like the gods themselves. Leave. Away. My nest. My dark. Aquele rato ali. This is the path of heroes. Your feet sully it. Two legs, too familiar. Oferecer a oração e devoção da das trevas. É meio que já é a parada dela mesmo. Prayers fade away. Nothing comes to you in return. No soothing presence, no spiritual embrace. Only darkness and silence. Your efforts must be inadequate. You must do more to please Char going forward. Prometer silenciosamente seu corpo e alma para Char, tem que ver completamente. Vai que é tua, minha filha. The faintest sensation of approval quickens your heart.
hard-won blessing from your mistress. Favor da Quinta Sombras. Resiste dano necrótico até seu desprezo fosse longo. Join an army. Became an army. Leave! Agora que eu recebi a bênção, não falo nada. Not as bad as it could have. Feed your bodies and rest your minds. Lady Shara needs her warriors strong and ready. Não entendi o que essa alavanca fez. Aparentemente nada. Será que é da cor que a gente pega? É de carvalho, né? Ele já está se preparando para o apocalipse da Twitch. Eu sei lá que apocalipse é esse. Qual que é a da vez agora? O fim da rede social? Cara, não imagina nada não, mano. Vai falir? Já é falida, na verdade. Never wanted the easy path. Ah, deixa o povo ir embora, eu vou continuar fazendo live, mano. Eu não tenho tempo da minha vida pra ficar preocupado com o problema de internet, não. Sou vagabundo mesmo, faço live que eu sou vagabundo e é isso. You find yourself in a dead, putrid skull, somehow hosting a tadpole amongst a squirm of maggots. Another presence lurks within, manipulating the corpse like a puppet. Friend, an uninvited friend. I do not request help. Com quem eu estou falando realmente? Come join me and find out. I want to look at you with my own eyes. Stinking pile of ogre afterbirth! The Quakes herald the shadows. They found me. Que isso, mano? Vingador Inquisidor. Primeiro Brawl. Cara, não sei não, viu? Se daria tanta diferença. Eu justamente fiquei na Twitch, porque como a Twitch tem esse negócio de subprime, né? Que ainda não é uma rendinha extra que ajuda no canal. No YouTube já não teria isso, então não sei se daria grande coisa.
Mano, vou dar um caminho a errar aqui, velho. Pena que não vai acertar os negócios, eu acho. O bicho foi obliterado. Mas o negócio é imune a dano radiante. Não sei não, mano. Fora que tadinho dos meus membros, se eu fizer negócio de membro do YouTube, eu não tenho nada pra oferecer pros meus membros. Apareceu mais um monte, velho. Strike hard, strike fast. Mas eu não vi nada não desse bagulho aí, velho. I won't give in. É a oficial. Não duvido, né, também. O Ito só toma decisões brilhantes. Os caras querem que esse site que vire uma plataforma de conteúdo adulto, mas nem isso dá dinheiro pra eles. Ah, mas assim, pra canal pequeno, esse bagulho de se sentir desvalorizado é um negócio. Essa é mais uma segunda-feira, tá ligado? Eu nem esquento muito com isso, eu já meio que. Só aceito. Se eu ficar pensando nisso, eu não faço nem live. Eu nem uso Twitter, por isso que eu não vi. Apareceu mais. Well, so much for peace. Manda aí que eu olho. Fun. O bicho todo disparado, foda-se, só para do lado e adeus. Poxa, dava dano. Blood comes easy these days.
confesso que é difícil de imaginar a Twitch aumentando ainda mais os anúncios, porque o negócio atualmente já é muito grande. Nessa questão. Não consigo nem imaginar. The only way out is through. Agora ainda não vai dar para acertar, né? Como agir é foda. Como agir? Sai da plataforma. É isso. Tem nada pra fazer na real, mano. Esse problema tá afetando mais os brasileiros. Não tem barulho que faça aqui que vai dar alguma coisa. Porque já teve tanto canal grande da gringa que saiu da Twitch e não mudou nada. Questão de melhorias. Só peixe grande já saiu da Twitch, velho. O XQC saiu da Twitch, a Pokémon saiu da Twitch. Só peixe grande que eles tinham, velho. Até vocês não aprenderam, velho. Era só questão de tempo, né? É sempre assim, velho. Nunca falha. Mas o YouTube tá perdendo peixe grande pra quem? Pra Kik ainda? A Kik ainda tá rodando? Esse negócio de aposta? Esse é o futuro das lives? Vender esse negócio de aposta? Ah, tá. Nesse caso, tudo bem. É, bateu mó sono, velho. Aconteceu alguma coisa muito interessante nessa campanha que eu vou ficar acordado, com sono agora. Time to press ahead. Pra mim, em questão de público, não muda nada em números, assim, porque quando eu fiz live no YouTube, não que eu estivesse tão longe dos 2.000 que eu tenho atualmente, que eu tenho 2.000 lá e 2.000 aqui, né? Mas apesar de ter 2.000 no YouTube e 2.000 no Twitch, a média é sempre essa aí de view, mano. É abaixo de 10 e um pouco acima de 5. A média sempre fica por aí. De leve. Where do I go from here? Let's get this over with. One day I'll catch a break. Que porra é essa? Um golem de carne, velho?
traps, please. Como você é feio. Deixa eu ver esse bagulho aí, vai, antes de eu seguir aqui. Aí eu fico com raiva e eu acordo. Vinte minutos, mas vamos lá. Bom, indo direto ao assunto, essa é a minha última live na Twitch, a partir de hoje, 16 de fevereiro de... Mano, aguentar Luigi é foda, hein, velho. Pensa num cara que se fala bosta na internet, é Luigi, mano. Já foi a época que o Luigi era engraçado, mano. 2024 eu encerro a minha caminhada aqui na Twitch, estou abandonando a plataforma. Os motivos que me levaram a tomar essa decisão, eu poderia dizer que são vários, mas não são, tá? Aqui na Twitch eu tenho uma comunidade muito engajada, é uma comunidade que mudou a minha vida. Existia um Luigi, existia antes da Twitch, existia um Luigi depois. Mudou a minha vida, mudou a vida da minha família, e essa plataforma não, essa comunidade proporcionou uma mudança de vida pra mim. E por que eu não tô dizendo essa plataforma? Porque a Twitch, desde o primeiro dia, ela fez questão que eu não estivesse aqui, e ela, assim como ela faz questão que você, streamer aí, não esteja na Twitch. A Twitch é uma plataforma... Tá, eu não entendendo o que tá falando. Valoriza o seu criador de conteúdo, tá? Eu tenho 17 anos de criação de conteúdo, já fiz podcast, já fiz Spotify, já fiz YouTube, já fiz Twitter, já fiz Facebook, já fiz blog, já fiz Tumblr, já fiz Instagram, já fiz Hotmart, já fiz TikTok e fiz Twitch. Nenhuma plataforma é tão omissa e desrespeitosa com o seu criador de conteúdo quanto a Twitch. Não tem transparência nenhuma, não existe suporte, eles desprezam a comunidade brasileira, mas assim, eu vou falar com todas as vezes. A Twitch despreza, tem nojo de brasileiro, tá? Tem nojo. De brasileiro. Eles não... Mano, mas até aí, pra quem usa internet, a internet tem desprezo pelo brasileiro desde que a internet existe, né, velho? Não é novidade pra ninguém isso, velho. Qualquer lugar que você entra sendo brasileiro na internet, de jogo aí, você... Ah, o brasileiro me falando bosta, Rue Rue BR. Foi daí que surgiu o Rue Rue BR, inclusive. Que o próprio Luigi fazia meme disso. Não gostam do Brasil. E eles desprezam a nossa comunidade. Eles pagam mal, eles não dão suporte, eles banem, eles não, não cuidam de moderação, de determinados tipos de conteúdo que são, enfim, problemáticos. A Twitch é uma bomba relógio ambulante que gosta de se comportar como se fosse uma startupzinha, que tá começando agora lá no Vale do Silício, tá? Não pode remunerar seus criadores de conteúdo. Pois bem, eu venho desde 2021 alertando que a Twitch não pode ser o principal canal de trabalho dos criadores de conteúdo. Então prestem bem atenção. Ah, mas até aí... A Twitch não é meu canal principal de conteúdo, o YouTube também não é. Eu não sei onde é meu canal principal de conteúdo, pra ser sincero, porque os dois, pra mim, é quase a mesma coisa. Às vezes eu recebo dinheiro e falo, olha, recebi dinheiro, nem sabia o que é isso. Se você, ao menos que você tenha um contrato fixo, e isso mostra pra vocês o silêncio dos grandes, por que, que o pessoal aí grande não fala mal da Twitch? É porque eles têm contrato. Twitch paga pra eles por mês. Então por isso tá tudo bem. Né? Então, tanto faz se o sub é R$1,50, R$10, ou uma coxinha. Os grandes estão de boa. Então, ao menos que você não tenha contrato com a Twitch, jamais seja streamer profissional, ou apenas streamer, melhor dizendo. Não seja apenas streamer. Por quê? Porque você não vai conseguir manter um conteúdo saudável. E o que eu digo um conteúdo saudável? Que te monetize. Então, o streamer, ele deve ser algo secundário. Então, eu, quando anotei isso, lá em 2021, que eu estava no auge, eu vivia o auge meu, financeiramente e de audiência na Twitch, eu percebi que não valia a pena ser streamer apenas. Foi quando eu me mexi para criar o meu produto, que era o Formando Creators, e também ir pro YouTube. O streamer, a stream, ela é um meio de funil. E eu acho que isso que falta para a maioria esmagadora dos streamers brasileiros. Eles não se enxergam como trabalhadores, eles não se enxergam como trabalho, mas mesmo que se enxerguem como trabalhadores, enxergam que eles fazem como trabalho, eles não pensam estrategicamente. E isso mostra o quanto criadores de conteúdo no Brasil vivem o que eu chamo de infância da criação de conteúdo. É infantil, é amador, eles não pensam estrategicamente. Então eles percebem que é uma plataforma que não tem como viralizar conteúdo, eles percebem que é uma plataforma que não tem como você crescer nativamente na plataforma. E ao mesmo tempo é uma plataforma que paga cada vez menos, desvaloriza cada vez mais, dificulta a experiência do usuário. Então, o usuário aqui na Twitch, sem o sub, ele vive praticamente um inferno de publicidade. Eu não sei se vou aguentar ver 20 minutos disso, então. Então, é péssima. E aí, esses streamers vivem nessa esperança. Que, ah, vai melhorar, vai melhorar, vai melhorar. E nunca melhora. Pelo contrário, só piora. Então, streamers, pessoal, que sonhem em ser streamer, eu vou dar um conselho pra vocês. Encontrem outro sonho, tá? Tá tudo bem abandonar um e encontrar outro. Ou tenha o stream como um meio de funil. Ou seja, um formato de conversão e de conversação. Não invista tempo em stream. Não faça 5, 6, 7, 10 horas de stream. Faça 3 horas no máximo. Cuide da sua comunidade. Mas não use isso daqui como ponta de lança. Isso daqui tem que ser meio de funil. Tá certo? Meio de funil. Eu espero muito que vocês entendam isso daqui. Não é porque a Twitch paga mal que você tem que abandonar isso daqui. Não, você pode ficar aqui se você quiser. Você vai estar. Mas tenha um outro conteúdo de topo de funil. Tenha um canal no YouTube bem editado. Tenha um perfil muito forte engajado no Instagram. Tenha um perfil no TikTok.
Pois bem, disse tudo isso aqui porque eu tenho essa vontade de desabafar, porque tem muito aluno meu que sonha em ser streamer, e eu falo, abandone esse sonho. Seja, use o stream como estratégia, não como fim. Tá? Então talvez essa seja a frase que eu tô tentando elaborar e não consegui. Use o stream como meio, não como seu principal produto, não como fim. Tá? Dito isso, ontem o CEO da Twitch deu uma entrevista para alguns streamers no Brasil para falar sobre a situação desse site, porque gerou mais um burburinho aí que a partir de maio o preço do subprime, o que a Twitch paga pro stream, vai diminuir ainda mais. Tá? O TikTok em um ano já me pagou mais do que a Twitch em 5. Pois é. Então é o seguinte, o que já estava pagando pouco vai pagar ainda menos. Só que tem um detalhe, o preço do Prime, que é aquela assinatura da Amazon, vai subir no Brasil para R$19,90, que a pessoa tem direito a um sub que ela dá lá. Então, rolou então essa entrevista desse CEO com alguns streamers, né? Eu gostei desse post aqui do Cogumelano TV, que resumiu alguns pontos aí. Resumo da excelente conversa com o CEO da Twitch. Vocês sempre sendo verdadeiro contigo. Mano, eu já li isso umas 50 vezes. Velho. Mais barato que ela dá um sub. O sub custava R$22. A Amazon Prime custa R$9,90. E aí ele vai ter direito a te dar um sub. Então era um bom negócio pro streamer ficar forçando a comunidade a assinar a Amazon Prime, porque ele ia ganhar um sub. Então a Twitch, a Amazon usou os streamers. Imagina, pô, você usar o Gaules, você usar o Yoda, você usar o Alan Zoka como um grande outdoor. Falar, é publicidade de graça. O que aconteceu? O público foi assinando pra dar o subprime. Depois a Amazon viu que já tinha conquistado espaço aqui no Brasil. O que ela fez? Valeu aí, streamers. Tô cortando a renda de vocês. Já tem um assinante bastante. E acabou. Então, desde julho de 2025, ficou muito pouco o repasse pro streamer, tá bom? Em relação aos comerciais, né? O que foi a estratégia de comercial da Twitch? A estratégia comercial da Twitch foi a seguinte. Ela diminuiu o preço dos subs, pagou ali o auxílio streamer, que a gente chamava, por alguns meses. Depois ela cortou. E aí, quando a maioria dos streamers perceberam que ia ficar insustentável continuar streamando aqui, porque a queda da renda chegou a 80% em alguns casos, a Twitch falou assim, não, fica aqui. Eu vou te dar isso daqui, ó, pra você enfiar publicidade na galera. Poxa, Twitch, mas é muito pouco. Ah, não sei. Então, tchau. Vamos, beleza, vou enfiar. A galera começou a passar publicidade e tal, pagando pouco. E aí, quando percebeu que também não ia dar certo, ela foi lá e deu um trocadinho a mais. Só que ela começou a dar um trocadinho a mais e começou a exigir dos streamers que eles cada vez mais exibissem comerciais em suas lives. O que tornou a experiência de alguém que não tem sub insustentável na Twitch. E aí, nesse ponto, que eu considero que a Twitch passou a ter um teto de crescimento aqui no Brasil, que ela não soube aproveitar a expansão da pandemia. Porque todo aquele povo que vinha assistir na televisão, assistir praticamente, foi desistindo de assistir porque ficou insustentável. Ficou aqui na Twitch aqueles usuários que realmente queriam... Não, mas isso aí não é exclusividade da Twitch, não. É toda empresa grande que explodiu na pandemia aí, meu. Os caras acabou... Assim, como sempre acontece, né? A empresa fica ali vidrada nos números subindo. Aí nem para pra entender por que, que os números estão subindo. Aí só vai aumentando a contratação e vai aumentando o investimento e não sei o quê, mas não acaba pensando em como reter essa galera que chegou da pandemia. E aí, mano, é natural que o pessoal vá embora, velho. Na pandemia também, eu tinha uma alta, né? Pra mim, alta é 10 pessoas por live, então a minha alta era por aí também, mano. Na pandemia o bagulho foi louco, velho. Sim, videogame era lotado, mano. A galera tava procurando muito entretenimento, porque assim, enquanto tá todo mundo preso em casa, né? A galera de stream continuava, velho. Ninguém parou de trabalhar, por exemplo. Continuou, foda-se. Então, só assim, isso aconteceu com empresas de stream, aconteceu com empresas de jogo, que aumentou a contratação por causa de home office, aí depois ficou insustentável, mandou todo mundo embora, que foi o que aconteceu com a Creative Assembly, né? Teve um monte de corte esse ano aí, final do ano passado também. Então, cara, é muita empresa que não soube planejar o futuro pós-pandemia. Os caras acham que ia durar pra sempre, sabe? E é bem orgulhoso da parte deles pensar dessa forma, velho. A Twitch, né, como o Fabinho falou aqui, né, se comportar de uma maneira infantil, até hoje, depois de anos e anos que ela já tá atuando no mercado, ela mostra a falta de profissionalismo dos caras, velho. Porque, assim, é uma, querendo ou não, uma das pioneiras do negócio de live, né. E pra ser uma das pioneiras do negócio de live, o mínimo que você espera é que você saiba o que você tá fazendo, né. Só que já veio tanta plataforma de live que foi puxando criador de conteúdo aqui e ali com oferta básica, assim, mano, oferta literalmente de, mano, eu pago o mínimo que você tem que pegar aqui, ó, toma aí, ó. Eu te dou tanto pra você streamar no meu canal e o resto que você pegar aí, a gente corta aqui, sei lá, uns 70-30. A Twitch é o contrário, fala, eu não te pago nada, e aí eu fico com 40%, acho que é 60-40 até agora, né? Ou é 70-30? Acho que é 60-40. E aí os caras pegam tudo, mano. É foda, cara. Acompanhar os mais fidelizados, e aí sim eles foram lá e davam sub. Mas a Twitch fez a pior jogada do mundo. Ela poderia ter, pelo menos até o final de 2022. Mas enfim, eu não vou assistir esse cara falando tudo, porque eu não tenho saco pra drama de internet, mano. Vai me afetar uma hora, querendo ou não, e quando eu ver que tá insustentável, eu vejo o que eu faço na minha vida. Não vou nem me preocupar com isso agora. Eu já não faço muita live no meu dia, se eu ficar preocupado com essas coisas, aí que eu não faço mais. E aí, tio, boa noite.
Cadê o golem de carne que tava aqui? Baltazar Geld? By the Empire! É, e também tem isso, o imposto de 30% dos Estados Unidos. Que é uma merda. Mas a minha renda de live mesmo vem de doação, mano. A Twitch demora muito pra pagar, às vezes é 4 dias, 5 dias sem saber nada. E o YouTube recebeu uma vez em 7 anos que eu tenho de canal. Então, né, com certeza não é uma coisa assim, nossa, eu sou um milionário de dinheiro, ganho muito dinheiro. Muito pelo contrário, eu ganho dinheiro de doação e da Twitch a cada 4 ou 5 meses. E, mano, e realmente, o YouTube, eu não sei, simplesmente não sobe, assim, obviamente as minhas views não são altas pra isso. Porque o YouTube ele paga a cada 1000 views. Então tem que pegar um negócio pra viralizar, assim, fazer um puta conteúdo nível MrBeast que pega 2 milhões de views em meia hora de postagem, né? Senão, é isso. Disfarçatez sua supor que eu seja camarada, contando que você conhece meu Deus. I've seen inside your head, thanks to my troops. Besides, if you were an enemy, you'd be completely surrounded. Supondo que eu esteja do seu lado, quem é você? Eu não estou do seu lado, mas... You are a true soul. There is no excuse for you to not recognize your betters. But never mind. Your potential may outweigh... Bota a música do Hot Tub da Thumb que bomba o vídeo. É bomba de outras coisas, não de vídeo. Chief advisor to General Thorne and entrusted with a mission of utmost importance. Do you know what is at stake here? O nome Baltazar parece vagamente familiar, mas de onde? Vou tentar lembrar. Acho que é bom, né? Sempre bom ter um insight aí. It comes back to you. Balthazar headed a monastic order that controlled a place called Amkethran in the deserts of Kalimshan. But he is long dead, from what you recall. Baltazar, eu soube de um monstro que estou uma vez. Ele morreu há muito tempo. Oh, him. Yes, I decided to take his name for myself. After taking his rib bones, suits me better, I think. Então, tá bom. But enough idle chatter. Keep to the matter at hand. Falar em monge, né? Que agora ele tá falando de monge aqui. Mano, comecei a assistir a série do Avatar lá, velho. O live action. Tá legal, hein? Tá bem legal, velho. Eu não esperava muita coisa, mas, pô, Avatar é um desenho muito pica. E assim, teve aquele filme bosta, mas assim, o filme pra mim foi divertido, querendo ou não, apesar de ser bem ruim. Mas o live action tá absurdo, velho. É, o Michael levou o Obama, eu lembro disso aí. Me esclareça. There is a relic here, one which General Thorne. Cara, eu acho que ele não é maligno, não, mano. No, needs. Eu acho que ele só é um cantor de trap, só. Retrieve it for him, and you will help me. Ignorant you may be, you've shown some prowess in scouting and combat by making it this far. This necromancer has Kethric's trust. Helping him could be just what you need to gain access to the man himself. Tem outras formas de eu conseguir acesso ao homem narrador. Eu posso bater em todo mundo no caminho. Eu preciso de mais para prosseguir. Por que essa relíquia é tão importante? O que ela faz? Bravo. Fine, if it'll spare me your bleeding. The relic lends the general his strength. His invulnerability. It must be recovered before his enemies attempt to exploit it. Pelo visto isso é problema seu, não meu. This is not a problem. It is an opportunity. And it is not a choice either. You will obey. Olha o mestre me forçando. Sempre há uma escolha, eu posso te deixar viver ou não. É isso.
Tome. Go then. You'll be back once you've had another taste of Shah's hospitality. Making me sweat. Is that blood? A gente vai pra porrada, hein? Pimba. Trouxa. Seems you've pushed your luck too far. Time to. Já tem a informação que eu queria, mano. Já sei o que faz ele pra ser imortal. Quero ver como é que é a entidade da floresta aqui. Oxi, sou eu? Ah, não. Porra, é pra onde, amigo? Tá certo. Você tem aí? Até o terreno ao seu redor permitir que os aliados próximos na área se movam com facilidade. Vocês e os aliados não são afetados por terreno difíceis, não pode ser restringido ou paralisado, não tem resistência a dano de veneno. Ok. Alvo encoberto por sombras. Deixa ele lá apanhando. Tome. Veio bater, toma de volta. Agora sim, você não deve gostar muito de luz, né? E você está se escondendo nas sombras. Deixa eu resolver isso. Dar um brandir aqui. Toque necrótico à distância. Vou matar aqui, eu acho, não. Tô com medo aí, vacilão. Baixo da 36. Ai, cadê meu expulsor morto-vivos? Eu tenho aqui. Tô sem dados de canalizar a divindade. Com certeza não compensa matar
Os bichos teriam ressuscitado eles todos. Ah, pô. Vai soltar magia, esperar pra cima do bicho. Na hora que eu cliquei, eu tô com chocolate, eu lembrei que gole de carne imune. A situação sempre está tensa e dramática. Tanco. Cadê o Matamagos, minha filha? Aí, Zedo. Usar ataque temerário. Aí eu vacilei. Not Lazel. Cadê o teu, velho? That should work. Mas não explodiu. Tem que dar uma motivação pra ela. Aí tem que jogar fogo nela. Não tem nada de fogo aqui comigo. Caralho, deu um bicho com uma granada, mano. Pode ser reanimado. Aqui não vai funcionar essa magia do raio lunar. Bicho, é resistente a tudo, velho. Se sofrer dano de fogo, sofre desvantagem de rolar de ataque. Pronto.
Dura só um turno, mas ajuda. Tome. Toma dano de luz dobrado? Não. Mas é resistente pra um caralho. Esse dramático aqui. Ah, porra, ele bateu na bomba no bagulho. Que isso, cara? E ele não tomou nada de dano. Pra um zumbi, o bicho é inteligente, velho. Vixe, ficou Berserk? É quase perca a vida. Não é qual do elemento, não. E esse status aqui, produção dos mortos-vivos? Deve ter mais alguma coisa pra jogar na sua cabeça aqui, peraí. Se as coisas não tivessem uma bagunça, seria mais fácil de achar. Mano, tanto de larva que eu tenho guardado aqui. Olha esse aqui, tanto de larva. Quanto que pesa cada um desses? Não é nada. Eu acho que tem fogo alquímico aqui, tem um monte de fogo alquímico. Mas eu lembro de ter. Aqui. Vou deixar o cara em chama ali. E agora ele morre. Peguei o negócio errado, era esse. Era pra jogar o vaso nele, mano. Ele fica caído. Não! Bosta. Morreu o jovem. Essa câmera. Survival is all that matters. What do I have to lose? Obrigado, emaranhamento. Sempre ajudando. É, Carla, é com você, mano. Eu tentei isso. Despite everything.
Mas assim, eu tô achando muito estranho aqui. A Umbral queria até ficar aqui e ela não tá falando nada. Tipo, no templo, sabe? Ela não fala nada. Better find somewhere to camp soon. Sineta de invocação do Golem. Invoca poções de carne de Baltazar durante o combate. Esse item só vai funcionar na manopla de Char. Mas eu matei o cara. Anotações aleatórias com uma caligrafia irregular e angular preenchem volume. Fala de uma jaula de alma, prendendo a força vital de um ser a olho de outro. Desenho rudimentar mostra duas figuras lado a lado. A da esquerda parece ter uma daga enfiada no peito, enquanto a da direita tem uma ferida correspondente no peito. Mas seria bom dar uma dormida mesmo, hein? Neither dead nor undead, neither alive nor unliving. Ele não é um morto vivo e nem um vivo morto. Tá certo então, né? Better not be cursed. Você fez a aula de druida, agora ela não se importa? Capaz. Antes fosse. Tá o jogo inteiro falando de Char aí, Char isso, Char aquilo. Que eu abro essa portinha aqui. Aí ferrou, né? Always room for more. What's in here? Que a chave não tava com o cara não, velho. Have a look. Not bad. I've had better days and worse ones. Eager for battle. Seria foda se ela tacasse foda-se caso eu mudasse a classe dela. Ia ser bem estranho, na verdade. E aquele olho do Tony Hawk aqui, ó. Lembra quando tinha a abertura do jogo do Tony Hawk de PlayStation? Sempre começava com esse olho solto, você já avisava. Cadê os viciados de plantão? Como é que abre essa porta aqui, gente? Sem lockpick. Passa a calda chave aí, mano. Let's see what this does. Probizek. Era muito bom o Tony Hawk, velho. Será que é essa alavanca? Que eu tinha puxado e não tinha feito nada? Acho que não é não.
Cadê o Ladino morto com uma estaca no peito? Muito estranho essa alavanca não fazendo nada, velho. Anything of use? Matei. Com gosto ainda. Vampiro bom é vampiro morto. Tinha um caminho aqui, ó. De novo esse rato, mano. Ordens de B. Preste muita atenção, encontre uma maneira de conseguir a relíquia. Procure na biblioteca. Não se distraia e não falhe, volte logo. Nothing of value comes easy. Overcome my trials and win my life. Outra alavanca aqui. Você sempre surpreende, Zang. Obrigado. Tô aqui pra isso. The bowl contains an ancient rust-colored bloodstain. It forms a neat disc, as if spilled calmly and willingly. This is one of Lady Shah's trials. Allow me. It's important. Vai fundo. Essa faca tá presa ali. Those that can remain unseen and can still obtain what they want. A verdadeira prole da canta sombras passa desapercebida. What the fuck? Tô jogando Pac-Man, mano. Claramente é um Pac-Man esse aqui. Abraça a escuridão e passa desapercebida. Por que eu vou deixar aqui escuro, velho? A câmera também não é das melhores aqui, né, para variar. Cliquei para conversar sem querer. Shah's spirit lingers here. The air's thick with lies and trickery. Here's a little lesson in trickery. This is going down in history. If you wanna be the villain number one, you gotta chase the superhero on the run. No time for Danny. Como você reage ao descendo dessa tocha? Não tá nem aí. Vamos ver só com. No time to dally. Have to keep low. Step softly. Okay.
Ah, tem graxa aqui, velho. É bem difícil. Eu não queria ter que apelar, mas tá bom, vai. Se quer que eu abraça a escuridão, eu vou abraçar, mano. No time to waste. Meu caralho. Let's try this way. Se pegar assim, tá de hack. Não pega. Essa aqui fecha essa bagaça aqui. Chave da aprovação dos passos leves. Esconde, esconde, esconde. É um botão aqui atrás, não sei o que é, velho. Pariu, velho. Não. Como que eu vou chegar ali, velho? Quando eu puxei essa alavanca aqui, desceu essa bagaça também, desceu, né? Tem um botão aqui também, peraí. Ah, garotinho. Armadilha. Atalho. Eu tô com a chave da aprovação aqui. Palavras de audácia da senhora Char. Seek no permission. Take all that benefits you. Placa destruída. Palavras de astúcia. To be unseen is to be welcomed everywhere. Essa não vai. Então, Gemon Brown, eu pego, é isso? A escolha de Char. Você acendeu todas as luzes do local. As sombras sumiram? Looking ahead. Very well. My faith protects me. Ah, tá. All right. What now? Eu tô indo lá de besta, então. If not over, then through. Que Deus adube essa Char, por quê? O que atualizou aqui na missão dela? Concluímos a aprovação dos passos leves da manopla de Char. A Ombra ficou extremamente satisfeita. É, ainda mais porque ela solou a parada.
Então aquela porta lá de cima deve ser o último espaço que dá pra ir. A manopla de Char, vamos ver. A manopla de Char, de onde um exército de inquisidores sombrios surge e se junta à batalha contra os que repudiam o abraço dela. Dizem que o nome desse lugar mais sagrado tem dois significados. Primeiro, é uma série de provações que os iniciados da Senhora Char precisam superar se quiserem entrar para o grupo de soldados mais aclamado. Segundo, representa a faceta mais marcial do abraço da Canta Sombras, o punho armado que esmagará seus inimigos, mas aninha gentilmente os que servem a ela. Os iniciados não podem avançar para o teste da Senhora Char até terem conquistado o direito de passagem. Cada aprovação oferecerá uma gema umbral. Cada gema levará o vitorioso para mais perto da Canta Sombras. Quando o caminho estiver livre, o sacrifício final chama, e sangue selunito derramado anunciará a ascensão de um novo inquisidor sombrio. Fala de justiça ao mesmo tempo que fala de roubar se necessário. É isso aí, cara. Esse é o alinhamento de D&D, né? Nada é 100% bonzinho. Cada um tem sua forma de estar certo, a sua maneira. Daquele amor, a sua maneira. O pior inimigo. O pior inimigo é você mesmo. Lá vai a Umbral de novo. Another bowl bearing the stains of an ancient blood offering. É, agora o Umbral não quer ir? Cadê o Umbral? Ah, é porque ela não tá na forma animal pro Umbral. Senão ela ia falar, peraí. O jogo não tava esperando que eu tenha chamado em Pantera. Another bowl bearing the stains of an ancient blood offering. Another of Lady Shah's trials that her initiates must face. This one would challenge their combat prowess. Vamos lá, né? Vou terminar essa missão sem braços. The Dark Lady teaches us that we are our own worst enemy much of the time. Her embrace will elude us until we shed that which holds us back. Esse aqui morreu de tétano, ó. Tem uma daga enferrujada. Morreu de tétano, certeza. Deixa eu enfrentar um clone nosso aqui, clássico. Doppelganger, provavelmente. Se nosso pior inimigo somos nós mesmos, vamos enfrentar Doppelgangers. Me encaixa na temática de sombras. Eu acho, né? Parece uma emboscada, é porque é, meu. Olha lá, eu aqui, level 7, Karlak aqui em cima. Mano, é foda ser um mestre de jogos eletrônicos. O que eu posso fazer? These boots have seen everything. Que eu posso fazer, chat? É a hora que você percebe o quão mal você tá jogando com seus personagens, porque a máquina vai fazer acontecer aqui. Fica vendo. Keeping low. Unheard, unseen. Time to press ahead. Acertar assim mesmo. Estamos na posição para iniciar a pancadaria generalizada. Vou começar soltando aqui um desarme. Na verdade, o disfarçado. Não, um de medo. A Carla já veio puta aqui, ó. Errou também. Agora aqui a gente pode dar um brandir. Brahma foi. Coronhada.
Loucura do Trapaceiro. Você será afetado em todas as pontuações de habilidade reduzidas em 4 para ataques contra reflexões que não sejam em si mesmo. What? What the fuck does that mean? Gente, é meu aniversário agora, meia-noite. Agora é parabéns. E parabéns, e parabéns. Nem sabia que tinha marca de silêncio preparada ainda. Quem é esse cara aqui, mano? Ah, tá, sou eu. Falta mó estranho, velho. Sabe qual foi a parte boa? É porque o meu carinha aqui em cima, ele usou silêncio. Aí depois, silêncio é uma magia de concentração. E usou marca do caçador. Ou seja, ele jogou literalmente como eu faço. De forma burra. Porque ele cancelou a própria magia. Né? Porque a marca do caçador também é uma magia de concentração. Já tá bem fiel a gameplay aqui. Come on. Can't stay idle. Sobrepeso, mano. Perdi meus atributos. Nossa, o cara jogou rápido. Cara, o rádio que deu muito dano, parceiro. Parabéns, Zinginho. Muitas felicidades e prosperidade e tranquilidade na sua vida. Parabéns, meu jovem. Chavadi soltou um rojão de qualidade extremamente duvidosa, deixando meu todos Deus surdos por céu, 11 mano. Reais de ouro. Parabéns, meu calma jovem. Calma aí, gente. Calma aí, gente. Esse cara mandou tudo, mano. Muito obrigado pelas felicitações, muito obrigado pelo donate, tio. Ih, até minha mãe apareceu no chat, gente, aí, ó. Olá pessoal, obrigado, mãe. Sou eu e Frit vem informar beijos, que a HJ 5 de março de 2024 é aniversário desse grande streamer que nos faz dar risada e sempre nos traz conteúdos maravilhos. Agradeço muito por ter conhecido essa pessoa incrível. Parabéns, Zang, muito anos de vida e felicidades. Muito obrigado aí, Frit. Muito obrigado pelas palavras e felicitações. Ah, mas vocês avacalharam demais, velho. Pô, veio tudo de uma vez as paradas, velho. Mas tá bom, assim que é bom, velho. Assim que é bom. Pronto. Pô, esse aqui não foi fácil, não, pô. O Brahma sentiu, mano, a dor na. Let's get going. I'm ready. Vou dar uma cura aqui com ela. É, o cara mandou um textão mó bonito, errei isso, cara. O cara quer fazer eu chorar. Let's move. Deixa eu responder meu pai, que ele mandou mensagem no zap. Ai, meu WhatsApp bugou tudo, maluco. Que porra é essa, velho?
Pronto. Rumo aos 100 anos, Deus me livre, velho. Gente, como é que eu tiro isso aqui, mano? Também é uma maldição fodida. Eu sou um clérigo que tira maldição, velho. O mundo está podre aqui. Eu tinha pego a restauração menor, se não me engano. Tinha. Restauração menor acho que tira. Nunca fiz um descanso pra tirar isso, mano. $150. O cara achou de ovos no aniversariante. O ovo tá caro, mas tá louco. Se alguém fazer isso comigo, eu corto relações, velho. Eu acho que eu não peguei o restauração menor. Achei que tinha pego. Deixa eu mudar o título da live para hoje é meu aniversário, velho. É porque agora sim. Hoje é meu aniversário. Vou botar a data, porque senão as pessoas vão achar que comecei a live antes, né? Aniversário. É isso. This way. Peraí, que eu tenho que trabalhar no meu aniversário, eu acho uma sacanagem isso. Não, uma puta falta de sacanagem. Mas eu não tenho negócio de tirar maldição aqui não. Eu tô com um slot sobrando, velho. Revivicar, glifo de proteção, lançar maldição. Se tem lançar maldição, tem retirar maldição. Remover maldição. Tá aqui na mão. Pronto. Você matou a Lizel? Matei. Never a dull moment. Até os quatro. So that's progress. Não, vou jogar lá na porta. Vou lá pegar o ar porque eu esqueci, gente. É pra lá mesmo, mas sim. Quem ficou com o orbe? Ali. Mano, sabe o Mr. Beast? Que hoje em dia é estouradaço no YouTube? Eu assisto o Mr. Beast desde que o conteúdo dele era literalmente assistir esses vídeos tipo, ah, sei lá, música do He-Man por 24 horas. O conteúdo dele era assim uma época. Aí ele começou a ganhar patrocínio de marca por causa disso e tal, pra ficar fazendo esses vídeos de idiota. E olha onde o cara tá hoje em dia, mano. Se desculpa mesmo. O cara não tinha nem 2 milhões de inscritos, mano. Moving in. Muito doido isso. Parabéns. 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 Mano, a outra pegou uma audição também do que, velho? Eita porra! Eita porra! Eita porra! Eita porra! Anônimo mandou um olhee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 e
Uma alavanca pra cá, uma porta estranha aqui. Cara, eu vou nessa porta primeiro, não sei o que tem ali. Here goes nothing. Salto da fé, ó, vamos jogar Assassin's Creed agora. Tá pronto, chat? Vamos jogar Assassin's Creed? I crave blood. Não, Lisa não. Porra. Another ball. Another trial. Allow me, please. Vai lá. In even the darkest recesses of Lady Shah's embrace, I must remember where to step and have faith that she will guide me. Eu vou cair bonito nesse aqui, deixa eu até salvar, mano. Eu vou cair bonito nesse negócio aqui. That she will guide me. Mano, claramente. Tem que ter fé, gente. Tem que ter fé. Se você não tiver fé, nem tenta. Pô, foi mal longe, mano. Então aqui, começa no meio, até aqui. Aí daqui, vem pro meio. Aí aqui, vem até essa parte aqui. Dá um passo pra direita. Sobe até a metade. Vai pra direita. Sobe até a quina. Vai até o canto. Sobe até um depois desse aqui. Ah, aí mentiu. Aí mentiu muito, velho. Aí um passinho para a esquerda, sobe até aqui, um passo para a esquerda. E aí a linha reta. Ai, velho, na moral, mas nem o mapa faz sentido, né? Nem com o mapa faz sentido isso aqui. Que bagulho chato. Não gostei. Não gostuai, amai. Vou dar um pulo daqui, mano. Pega essa merda aí. Cacete, velho. Essa parte não foi legal não, tá? What to do? At the ready. Não gostaria de ter que repetir isso. Onde você levou o dedo? Adiós. Jogar no começo de novo. Será aquela porta que estava aqui atrás abriu?
Agora eu vou ter que descer lá pra pegar as crianças que não sabem subir o elevador, mano. Ai ai, é só botar, mano. Quando aquele cara aqui trazer todos os personagens pra posição do jogador. Ó, tô mandando sozinho, mano. A laser foi esmagada pelo elevador, mano. Eu acho incrível, velho. Eu acho incrível o senso de preservação que essa galera tem, velho. Se eu não tivesse gravando, ninguém acreditaria nas coisas que aconteceu nesse jogo comigo. É literalmente 100% do cérebro, porque o cérebro ficou esmagado. Agora que eu percebi que esse meu SSD novo ele fica brilhando na CPU, não tinha visto. Another step forward. Eu entendi essa parte aqui, mano. Uma... um local com uma aura de silêncio. Cadê minhas bombas, mano? Qual é a resistência de dano desse negócio aqui? Resistência a fogo... vulnerabilidade radiante... não dá pra soltar magia, né? Keeping low. O que causa a aura silenciosa esse bagulho aqui? Boa hora de silêncio. What now? Now this is my happy place. Moving. Trevas vindouras. Ok. Na radiante. É
Eu sei que não vai manter o efeito, mas... O importante é que ele tá me dando. Ah, tem que manter, na verdade. Perfeito. Só ficar administrando agora. Cara, errou duas vezes e não consegui pegar a tabela. Here we go again. Here we go again. Ativa a bagaça aqui. Shouldn't have wished to live in more interesting times. É aqui que tá a senha daquela outra que eu fiz. Sua língua pode alegar ter fé total na senhora Char, mas seu coração acompanha, você usa confiar nos seus instintos e navegar a escuridão sagrada dela apenas com sua fé como proteção. Para quem acredita, a escuridão é um caminho sagrado que leva ao abraço da Cata Sombras. Para os fracos de fé, se tornará uma bocarra faminta e impiedosa, determinada a engolir o inteiro. Siga apenas por onde a senhora achar mandar, você não terá nada a temer. Moving ahead. Se eu fosse depender dela me chamar, eu tava fudido. Next time's the charm. Let's see. Seems to work. Step carefully. There's a trap. Aqui tem coisa, com certeza. Enigma da noite. O que pode silenciar a canção da noite? Sei lá.
A senhora Char sabe que você tem enterrado no fundo do seu espírito. Ela sabe que já fez de você e corrói seu próprio ser. Abra-se com ela sobre seus fracassos. Deixe que ela coloque as mãos tranquilizadoras do esquecimento sobre suas feridas. Deixe que ela conheça você completamente para que ela possa libertar você de suas próprias algemas. What can silence the night song? Watch how you go. There's a trap. Be wary. This place is trapped. That's curious. Next time's the charm. Might not be the time. Open up. Ensinamento de perda, esquecimento. O vazio é um estado sagrado a ser perseguido e admirado. Privar a si mesmo de todo sentimento, de todo apego, e se aproximar da pureza da brasa da senhora Char. Cada um de nós precisa lutar do nosso jeito para se afastar das tentações da luz e da vida. Lembre que todos os falsos confortos trairão no final. Só o nada sagrado vai durar. Notas do iniciado de Char. Um pedaço de veneno coberto de palpites desesperados rabiscados. Se os boatos forem verdade, a resposta está dentro das páginas desses livros. Deve estar. Um jeito escondido de se tornar o primeiro entre todos os vidores sombrios? Como posso não ir atrás desse prêmio? Não importa se não recebi a ordem de seguir esse caminho. A senhora Char vai admirar minha astúcia e tenacidade. Vou revirar cada página, devorar cada palavra. Preciso encontrar essa relíquia. Preciso ganhar um lugar ao lado dela. Mano, as bolinhas que eu peguei com a Umbral não é. Só tem um slot. One day I'll catch a break. No time to dally. Só se fundiu as três agora aqui, não. Is that blood? No. Never mind. Por que tem uma armadilha nesses livros aqui, velho? Toma de provação de Char. Um tom empoeirado que você lendo iniciados de Char agradaram tantas sombras tendo sucesso na provação de Char. Os iniciados precisam derrotar suas próprias imagens. Qualquer violência direcionada a outros será penalizada. Ah, por isso que eu tinha tomado uma maldição naquela hora, velho. Eu tinha que bater no meu clone só. Aí como eu bati no clone dos outros, eu tomei uma maldição. Olha só, se eu tivesse visto a sala primeiro, né? Sentimento de perdas, canta-sombras. O que pode silenciar a canção da noite? Só a própria canta-sombras. Char, senhora da noite, dama da perda. Os nomes dela são muitos, mas seu propósito é a simplicidade pura. A luz foi um erro e a vida é uma ilusão. Uma canção discordante e composta de mentiras, quebrando a paz do esquecimento. Bote sua fé em Char como sua campeã. Permita silenciar a canção falsa no seu coração e devolver você ao abraço dela. O nada é tudo o que você precisa, o útero eterno. Onde você ficará na escuridão com a mãe Char. Então, nada silencia. Aqui eu já fiz também. Então, não tem que botar nada. Here we go. What can silence the night song? Maybe not. Ué. Aí eu não entendi. O livro falou que nada bloqueia. Nada silencia, quer dizer. Só a própria canta sombras.
Aqui a gente tinha que estar chegando com a arma, então. Mas agora onde está essa bagaça? Acho que depois tem um elevador para voltar aqui, então. Porque tem que voltar lá. Pegar o negócio lá em cima, não sei. O que os ratos têm a dizer? Save yourselves! Sacrifice yourselves! Run! Fight! Hide! Fight! All right. What now? Best be on my way. Espera todo mundo subir no elevador aqui. Essa galera tem problema, mano. É difícil. Deve estar no lugar certo. Que pariu. Ai, Deus, isso por quê? Mas se fazer assim. CD-30. Vou procurar então, porque meu tempo está acabando. Já está meia-noite, uma da manhã, já devia estar dormindo. Deixa eu ver como é que faz essa giromba. Calma aí. Então eu tenho que pegar o livro. Então, tem perto do livro que eu tinha visto mesmo, que era a resposta, estava aqui. What's hiding here? Eu nunca ia pensar em botar um livro aqui, de verdade. Minha armadura dos Seguidores Sombrios, Lança da Noite. Isso não é uma espada ordinária. Pode ser importante. Capacete de visor sombrio.
Mais um teste de resistência contra magia. Posso tirar o obscurecido número necessário para o laser do crítico durante o ataque a desvio. Shroud yourself in blackest night. É isso? Let's move. Don't waste a step. Deliver the Night Mother's mercy upon her enemies. Trust your secrets to the night. Deliver. Inscription. Brave the gauntlet of your Lady Shah, surmount her trials, and rise a dark justiciar. The gauntlet of Shah. This place is legendary. Even with half my memories locked away, I still remember the stories. The Dark Lady's finest warriors arose from this place. Now I'm here. Engraçado, ela falando isso literalmente com a armadura dos caras, velho. Lembra que você leu sobre as provações de Shah? Shah worshippers value traits like stealth, martial prowess, and navigating their goddess's darkness. The trials may test such skills. It seems they would complete their initiation with the blood sacrifice of a Salunite. Então, minha querida, você tem as paradas pra colocar aí. Eu acho. Wait. Qual o problema? O que está vendo? It's fine. Really. I just feel we're on the right track. I'm right where I need to be. Under Lady Shah's gaze. Eu não vou aguentar ficar vendo você com essa máscara, né, querido? Let's get going. Very well. The inscription's challenge remains the same. Brave the gauntlet of your... We should be able to proceed now. The trials are all complete. Lady Shard... See what this does. Deixa eu já comecei. Cara, eu tô tentando, velho. Esse lugar é cheio de puzzle, eu tô bem doido já. Ah, tá. O elevador. Quer dizer, eu acho, né? The disc is moving. This must lead to the next part of Shah's gauntlet. Preciso de três, mas só tinha mais dois testes. My
faith protects me. Não sei onde está o terceiro teste, não, mano. On I go. Ah, achei que tinha feito todos, velho. Quer deixar fazer isso aqui outro dia, mano? Looking ahead, moving in. Her most vaunted treasure. Countless initiates walked these halls once, seeking to become Dark Justices. I will follow in their path. I will succeed. Take your fees, hein? Você vai ter que comprar duas bolas, eu só vi uma. Acho que não é o caso, não. Better not be cursed. Vou pegar alguma comigo. Não. Veio para baixo, embora já tenha ido para lá. O que eu fiz, não quero fazer de novo. Eu também fiz. Mas eu aqui não me deu uma bolinha, mas era pra dar, eu acho, né? Aqui foi uma promoção também. Trap. Be cautious. Deliver the Night Mother's mercy upon her enemies. Shroud yourself in blackest night. Oh, let's get on with it. I must keep going. Still breathing, despite everything. Something good here, I hope. What path lies before me? Agora não é que ele volta pra onde eu tava. As duas de baixo eu fiz, eu tinha que achar mais uma, eu fiz quatro pra todo. Na verdade eu fiz três, né? Precisava fazer quatro. Só se der pra pegar uma das bolas que tava no outro negócio lá e levar lá pra baixo. Não sei. Cursed to put my hands on everything. Aqui. Eu fiz. Eu também fiz.
Não tem nada. Será que é isso então? Tem que tirar uma bolinha de lá de cima e depois por causa do... Nossa. Ai, que preguiça. Lembrei como é que chegava lá. Aqui. Mas eu acho que o negócio vai energizado com duas. Brave the... We should be able to proceed now. The trials are all complete. In order to join Lady Shah's elite, you had to pass her trials. Then make a sacrifice in her innermost sanctum. One revealed only when you've proven yourself. Very few made it that far. I've dreamed of this place. Sure. Deixa eu ver qual que eu não peguei. Prova do passo suave, prova do mesmo passo. Prova do mesmo passo? Eu não fiz essa. Na ala leste, depois de virar à direita e três escadas, os partidos vão entrar no salão principal e vão vir para a esquerda em direção ao Balthazar. Ok. Ah, vou ajudar se puder. Thank you. If I become a Dark Justicia, I'll have Lady Shah's highest blessing and her arsenal at my disposal. This will be good for all of us. Let's explore. Então eu tenho que na ala leste. Eu tô na ala leste agora. Ah, deve ser aqui, ó. A gente desce. E é aqui. Sim, eu sou meio cego, gente. Tinha um lugar óbvio de mapa que dá pra ir, eu não olhei. Parecia ser aqui, na verdade. E foi onde eu enfrentei o maluco?
Eu já andei. Ah, eu tenho que ficar perdido. Ah, uma pantera deslocadora. Bicho é legal. Meu Deus. Brotou um time inteiro aqui, velho. Inclusive um bichão aqui, não sei o que é. Yurgir, nível 10. Não tinha algum diálogo importante que eu ignorei totalmente, não? Nossa, achei que eu salvei foi 20 minutos atrás. Ah, então vambora. Still breathing, despite everything. Que bicho é esse, mano? Me reclama por isso. No choice but to keep going.
Se der wipe esse combate eu vou dormir, porque meu, eu tô caindo só aqui. Tô dormindo durante o combate. O bagulho tá foda. My path be true. Caraca, falta esse combate só em teoria, né, velho? Esse tamanho era uma besta, mano. Muito estranho. Como é que eles vão chegar aqui? Porque eu não sei como é que eu vou chegar lá. Another fight. Let's go. Alvo encoberto por sombras. Como diz. Só usou o passe nebuloso. Estaria lá. Eu uso um corajoso. Essência mágica, imunidade de fogo. É, mas o combate vai demorar mais do que eu gostaria.